Os fogos daqui, comemorando o São João daqui, é assim, ó. Tá vendo? São João daqui é assim. Olha só. Tem algumas pessoas ali. Ó, começou os fogos. Tá vendo? Tem muito idoso aqui, viu? Ah, eles gostam, né? Olha lá. Olha que bonito. Os fogos. Tem gente fazendo churrasco ali, ó. Aqui é diferenciado. Tá vendo, gente? A tranquilidade daqui. Churrasco ali. Olha os fogos. E um totozinho aqui, ó. Também tá no meio para ver os fogos. E os donos ali. Aí o pessoal aqui ó, fazendo churrasquinho. E gente tomando banho. Aí outras pessoal tomando banho, alguns. Churrasquinho. Os fogos. Aqui da Espanha é assim. Pessoal, tudo admirado com os fogos. Olha lá. Eita, aqui, fica aqui. Olha. Tem gente, olha, tem seus petiscos aqui, ó, pra comer. E é muitos fogos, não para não, né? É. Olha só. Eita. O vermelho que é bonito, né? É. Isso aí é lá. Eita, coisa linda. Isso aí é lá na praia do Inglês.